Ellen Mesquita, boa noite. Boa noite, tudo que bem? Que música linda, hein? Verdade, viu? Essa música é maravilhosa, eu amo cantar ela. Pois é, essas músicas já estão nas plataformas digitais? Já. Na verdade, elas vão estar ainda nas plataformas digitais. Já tem data? No momento, ela está só no YouTube. A gente está só decidindo uma datazinha, porque houve um probleminha na hora de postar. A gente está só revendo essa data para estar lançando para vocês. Tá certo. Ellen, conexão, tamo junto. Como é que tá? Tá tudo ótimo, e pra ser sincera, foi algo que me pegou bem de surpresa, porque eu fui como convidada, né, e aí o Elton gostou da minha performance lá e me convidou pra estar junto com ele apresentando alguns quadros e às vezes o programa, e tá tudo perfeito, maravilhoso, né, abrindo portas. Que legal mesmo. Olha, chefão, parabéns aí pela escolha, viu? New Beats, que música linda, hein? Isso aí, uma música aí que eu compus, eu acho que uns 3 anos atrás... E tive um imenso prazer, né, de ser interpretado por essa excelente cantora, que ela é Mesquita. Obrigada, obrigada. Nós estamos muito felizes. Você gostou, Ana Sofia? Eu amei ela cantando, só que eu cheguei na metade do tempo. Me desculpa, mas eu adorei sua voz. Ah, obrigada, princesa. Olha, mas ela também não é diferente, não, que ela tem uma voz linda. Ela Ana Sofia, estou muito feliz de você estar aqui no Coletânea Podcast. Muito obrigada, eu também quero agradecer o seu convite, muito obrigada. Olha, você está fazendo o maior sucesso nas redes sociais, hein, Ana? Tô mesmo, muito obrigada por dizer. Gosta de cantar, gosta de dançar? Gosto sim, gosto de cantar, gosto muito, mais ou menos, gosto muito de dançar. De estudar? De estudar também, né, claro. Tá certo, vamos fazer o seguinte, vamos ouvir a Ellen Mesquita cantar mais uma? Vamos sim. Ellen Mesquita, no Coletânea.